Olá, queridos! Beleza? Lendo para mais um vídeo aqui para vocês. Galera, desculpa aí eu estar meio ausente, tá? Eu quero deixar também bem claro, se caso eu estiver falando um pouco baixo, porque eu estou com um pouco de um dor de cabeça por causa da minha vista, tá? Mas vamos trocar umas ideias aqui, o que aconteceu nesses dias, que eu tava um pouco ausente aí, como vocês estão vendo, não saiu vídeo, certo? Devido a algumas correrias e algumas coisas pessoal também, fim de semana descansando um pouco, acho que eu deixei vídeo programado para vocês aí no sábado, beleza? Bom, galera, eu fiquei sabendo... Hoje eu estou fazendo um vídeo para vocês que vai sair na terça, tá? Eu fiquei sabendo que entre o domingo, certo? Entre o domingo à noite, teve uma instabilidade na linha Red, certo? E na linha Uni, se eu não me engano, alguns também aparelho chegou a ter alguns momentos de instabilidade. E por incrível que pareça, hoje a Red onde soltou uma atualização para corrigir. O que, e a TV também saiu uma atualização. Vocês que estão usando o equipamento sabem muito bem que saiu a atualização. Para vocês verem, galera, era tudo aquilo que eu tava falando para vocês antes. Eu não quero aqui, eu quero deixar bem claro aqui que eu não tô querendo ser o dono da razão. Tá bom, galera? O que eu quero dizer para vocês aqui é que eu já vi isso acontecer antes. Tá certo? Então teve uma estabilidade e no outro dia saiu uma atualização. Eu não sei se de vocês saíram, não sei se é algumas séries, alguns modelos. Eu não sei explicar. Eu sei que por meu, pelo menos, saiu. Eu mandei até a foto lá para o nosso amigo Jefferson, que a gente fez a live junto, que é do grupo Brasil SAT. E também mandei lá no grupo, mostrando na hora que apareceu a atualização, certo? Porque eu deixei o Red instalado no, na televisão da minha filha, para minha esposa ou minha filha estiver lá no quarto assistir, entendeu? E eu estava usando à noite, acho que foi, se eu não me engano, o Gerson me passou a estabilidade, foi entre as 7 horas, então eu não tenho testado nesse momento que teve algum tipo de apagão ou alguma coisa repentina que deu, certo? Mas como vocês estão vendo, as marcas estão sobressaindo muito rápido. As marcas estão mostrando que está super, como é que a gente fala, super preparada para o que está acontecendo, essas eventualidades de streaming, certo? Contra as operadoras, que a gente está vendo aí essa guerra entre, cibernética entre elas, certo? E a gente está vendo aqui o sistema alternativo sempre sobressaindo, que não é a primeira vez que eles sobressaíram, não é a segunda, não é a terceira. Isso já acontece desde os primórdios do sistema alternativo certo então galera dá para mostrar para vocês aquele comunicado que realmente está se cumprindo que a marca já tinha soltado um comunicado que vocês não se preocupassem que ela já estariam preparada e com tecnologia suficiente para enfrentar qualquer tipo de barreiras e realmente dá se a se entender que ela realmente está com um, esse tipo de de comunicado em é, ponto em prática entendeu galera porque realmente Assim que teve uma estabilidade num dia, no outro veio uma atualização para mim, que é uma atualização 3.3.2 com a versão RO. O nome ainda tem um ponto RO, né? Eu não sei o que significou aquilo, eu sei que mudou um pouco o layout também, né? Teve uma melhoria, mudou um pouco o layout agora você pode escolher aqueles determinados canais através de número, por exemplo, se você tem aí um controle remoto que tem número, você bota lá 430, então ele já vai direto para aquele canal específico, entendeu? Como se fosse uma gradezinha. Então, a grade tem numeração. Antigamente você pessoa pesquisava pela navegação, né? Agora, se você digitar um número, automaticamente já vai para aquela para aquele canal específico. Se você memorizar, como a gente também memoriza os canais de TV por assinatura. Leandro, o que é que você tá vendo em relação ao, a, a, a esse quesito do, do, do sistema alternativo e, e etc., galera? O que eu tô vendo mais, para ser bem sincero com vocês, é que o bloqueio via IKS está sendo muito mais fácil pelo sistema via satélite, a qual realmente eu tô achando uma estratégia muito diferente, a estratégia que eles estão, que eles estão é, agindo, tá muito mais por via satélite do que do Vistream, porque o Vistream é assim, é o que eu falei para vocês, a experiência que eu tive em 2016 para 2017. Ela tem um apagão agora, daqui a meia hora saiu uma atualização, entendeu? Os pessoal já estava ali é, conhecendo ali todas as rotas que tinha que mudar, o IP que tinha que mudar e preparado para tudo. Então, mostra mais uma vez que as marcas estão para agora, estão preparadas aí para o que deve é galera. Até o presente momento é um ponto positivo, tá certo? Então parabéns aí as marcas que estão se unindo, estão aí resolvendo os problemas o mais rápido possível e podem ver que antes de sair alguma atualização quando teve esse momento de estabilidade elas voltaram em menos de uma hora. Então realmente mostra que elas foram atacadas, desligou o sistema, mudou a rota e lançou de novo e o sistema voltou. Entendeu galera dá para se entender que elas já estão sabendo sobre isso aí, aí com as manobras que estão vindo de ataque através do servidor e como já disse para vocês cada vez mais que existem determinados ataques contra esses servidores automaticamente os engenheiros se são capacitados e também aprende a saber lidar com essa situação e burlar cada vez mais, entendeu? Então vai ficar sempre aquele negócio atacando eles se saindo, atacando eles se saindo e sempre trazendo solução para vocês que não é de agora que isso acontece. Eu já tenho um histórico de muitos anos de experiência no sistema VStream e eu fui mais fã de via satélite, né? Mas na época de chuva sempre tinha ali o um VStream e estou vendo que realmente o sistema VStream eles estão sendo, é... eles estão conseguindo sobressair nessa manobra de bloqueio contra o sistema. Né? Eu já fiz testes aqui com internet bloqueada, que estava bloqueando realmente é, os aparelhos via satélite. Mas quando boto o vídeo, ele abre de boa sem nenhum problema, sem carregar, sem nada. Vai lá, entra e acabou. Entendeu? Quer dizer, não tem bloqueio nenhum. Entendeu, galera? Então é isso, queridos. Eu gostaria de ouvir, antes de finalizar esse vídeo, como é que está o equipamento de vocês. Se vocês pudessem comentar aqui embaixo, eu gostaria de um relatório para a gente ter uma base também, tá certo? de acordo com a gente ter uma noção de estudo. E depois fazer um vídeo para vocês também, de acordo com como está o aparelho de vocês, região. Leandro, meu aparelho, independente se via satélite ou via streaming. Leandro, está tendo realmente um bloqueio, não consegui resolver. Está tendo aqui, é, via satélite, um bloqueio, não estou conseguindo resolver. Eu estava vendo hoje uma situação que me contou aí o cliente, que ele foi até atrás de um CS anual que tem aí no canal, que resolveu o problema dele lá, que o Atomics tinha sido bloqueado pelo Atim, se eu não me engano foi Atim. E ele resolveu lá o problema através do servidor privado. Para você ver que realmente o que está acontecendo, como está acontecendo comigo aqui e muitas outras pessoas, é que o sistema de internet está indo e voltando. Vai e volta. Mas eu acredito que breve sair da atualização para a estabilidade, a chamada estabilidade do IKS. Beleza? Então, galera, eu gostaria de ouvir os comentários de vocês. Como está? Esses dias eu fiquei um pouco ausente. O que eu, o que eu pude compartilhar com vocês, eu compartilhei agora, certo? Então saiu aí a atualização para Unity TV e também saiu a atualização para o RedOne. Quero deixar bem claro aqui agora, eu vou deixar sempre um vídeo de aviso no final. Primeiro, eu quero deixar um aviso para vocês que vai sair um segundo vídeo depois desse falando sobre é, a marca que chegou aqui, que ela enviou o equipamento para a gente dar a nossa opinião sincera, que foi é, o Falcon Prime, certo? Então chegou o um Falcon Prime para quem não sabe e depois desse vídeo, quatro horas depois, se vocês não forem notificados, vocês entram no meu canal certo e vocês vão ver aí o que é que eu achei da marca de acordo com essas análises todinha passei um dia inteiro analisando ela no fim de semana e vou compartilhar com vocês a minha experiência beleza desde já galera bom começo de semana a todos que Deus abençoe até o próximo vídeo tamo junto valeu